E aí, rapaziada que assiste o Aftermath, estamos de volta e já estamos aqui aonde? Na Game of Board, onde vai rolar um evento de protótipos, cara. Hoje é um dia bem bacana, nunca teve um evento desse no Rio de Janeiro. A gente começou hoje com isso. Espero que o evento bombe, que tenha vários feedbacks bacanas para que a gente possa fazer mais eventos desse. Vocês vão conferir aí os jogos que participaram do evento, imagens dos jogos e no final vai rolar uma mesa redonda que vocês vão ver algumas imagens, mas eu vou fazer as considerações do jogo lá de casa. Todos os jogos que eu joguei aqui, eu vou falar o que eu acho pra vocês no final, beleza? Meu nome é Felipe Cavalcante, eu sou o designer do Formigas. Ele é um euro, né, pra até 4 jogadores, podendo, tem módulo solo também. Demora de 1h30 a 2 horas. E uma idade mínima de 12 anos, pelo tema dos mecânicos que são utilizadas. Ele tem alocação de trabalhadores, gerenciamento de recursos e rolagem de dados. O Formigas é um, como eu disse, é um euro. Cada jogador possui um formigueiro e ele tem que gerenciar da melhor forma. Vence aquele que basicamente tem mais pontos de vitória ao final do jogo com o gerenciamento do seu formigueiro. Olá, meu nome é Suami, o novo jogo é o Triax. O jogo é para 2 a 4 pessoas. A duração média do jogo varia pela quantidade de jogadores, dá em média 20 minutos para cada jogador. É um jogo com as mecânicas de tabuleiro modular, com um movimento programado, tem um jogo de cartas. No universo existem 3 forças básicas. A força da vitalidade, a força da manutenção e a força da aniquilação, da destruição. Baseado nesses 3 conceitos básicos, a gente formou o Triax. É um elemento místico, mágico, poderoso, e que a gente tem agora acesso a ele para poder se beneficiar dessas forças. Tá? Essa é a ideia do Triax. Meu nome é Herbert Parásio e eu estou aqui apresentando o Alpha. Alpha é um jogo para 2 jogadores que tem aí uma duração média de 20 a 30 minutos e mecânicas de administração de mão e jogadores com poderes variados basicamente. Embora ele tenha ali algum gerenciamento de recurso, né, basicamente as 2 mecânicas que ele leva são a administração de mão e os jogadores com poderes variados. O Alpha é um jogo de luta. E nada mais do que isso. Afinal, ele é um simulador dos arcades para aqueles amantes de jogos de luta, de videogame, fliperama, principalmente jogadores que nasceram nos anos 80 e 90, vão se identificar muito com o visual e mecânicas aplicadas no jogo. Meu nome é Alexandre, eu trouxe o jogo Obras S.A. É um jogo para 3 a 4 jogadores, tempo médio de 1 hora. As mecânicas são de alocação de trabalhadores, leilão e set collect. Os jogadores são donos de empresas da construção civil. Eles tentando disputar o título de empresa do ano. Para isso, eles vão fazer vários contratos e utilizarem habilidades no jogo para ganharem pontos de vitória. Eles podem utilizar as fábricas de outros jogadores, mas também tem que pagar para eles. E isso cria um clima de tensão entre os jogadores. Ao final do jogo, existe uma contagem de pontuação. Meu nome é Rodrigo, meu jogo é o Maracanã. É um jogo para 2 players que dura entre 15 e 20 minutos. A mecânica principal dele é tile laying com rondel. E no jogo cada um é uma torcida de um time. Os times são inspirados nos times do Rio. E você tem que apoiar o seu time fazendo bandeirões, fazendo olas, fazendo música para ele fazer gols e levá-lo à vitória. Meu nome é João Renato. Estou desenvolvendo o Geopolitics Board Game. É um jogo para, de 2 a 5 jogadores, leva de 4 a 5 horas. Mecânicas: Action Point, Dice Rolling, compra de cartas, comércio e votação. Quis criar um jogo que simulasse as mecânicas das superpotências no cenário global. Meu nome é Leandro Pires, trouxe hoje aqui para o evento o jogo Zirigidum. É um jogo de 2 a 5 jogadores, que dura mais ou menos 90 minutos. A versão que veio para o evento hoje, dando entre 45 e 60 minutos para poder apresentar para mais gente. E é um jogo de... as mecânicas do jogo são draft de cartas, set collection. O Zirigidum, você é o responsável por montar o desfile de uma escola de samba. Você tem um mercado no jogo, você tem que comprar os
adereços, comprar tudo que faz parte do desfile de uma escola de samba. Você vai adquirir, você vai ensaiar para tua escola, você vai fazer uma série de ações que tem a ver com o desfile e no final a gente vai ter uma apuração do estilo da apuração das escolas de samba do Rio. Meu nome é Sanderson Virgulino, autor do jogo SOS Animais. É um jogo de 2 a 4 jogadores, com um tempo de 30 a 60 minutos, com as mecânicas de pick up and delivery, que seria a mecânica principal. Tem ali uma seleção de dados e tem um gerenciamento de recursos também. SOS Animais é um jogo onde cada jogador ele representa uma ONG e ele tem que gerenciar essa ONG, buscando animais na rua, tratando deles e colocando eles para alguns adotadores que vão estar disponíveis. Meu nome é Adler de Oliveira, eu sou o designer do FEP Campanha da Itália, que é um jogo para 2 a 4 jogadores, que dura em média 30 a 60 minutos. Ele envolve rolagem de dados, controle de área, gestão de mão e ativação de cartas. Bom, o FEP Campanha da Itália ele baseia toda a mecânica dele e o tema na participação da FEB, que é a Força Expedicionária Brasileira, na campanha da Itália durante a Segunda Guerra Mundial, de 1944 a 1945. A gente vai trocar uma ideia aqui, né? A gente vai focar. Muito uma coisa que aconteceu essa semana, teve uma entrevista ao vivo com o Eric Lange na Galápagos. Não sei se vocês viram isso, teve um ao vivo, o pessoal da Galápagos com o Eric Lange entrevistando. E eu fiquei muito triste de ter a oportunidade de conversar com o Eric Lange, que é um maluco, porra, best-seller, uma porrada de jogo bombando, da Arcadia Quest, tem vários jogos aí, né? Blood Rage dele, tem vários jogos dele por aí. E a galera perguntando, previsão de data para Rise Insano? Vai sair em português? Porra, o cara tava ali disposto a conversar com você para gerar um monte de conteúdo maneiro. Irmão, esse cara aqui, com porra, 2 jogos lançados, o Leandro Pires com o Rock and Roll Manager. Cara, vamos conversar sobre como produzir, como gerar um jogo. E o cara perguntou sobre data, se vai sair em português. O qual é pra... estou empolgado para o Rise Insano. Foco, porra! Você quer vender o teu jogo? Você quer saber como é que faz um jogo? Quer saber data? Quer saber como que o cara cria um jogo? Quer uma data? Para com porra de data, mano. Fica perguntando pro Felipe toda hora. Previsão do próximo jogo? O outro jogo vai ser anunciado quando? Porra, cara! Comercial que faz. Isso é chato pra cacete, cara. Sacou? Então, nossa, o que a gente vai conversar aqui? Sobre o processo criativo do homem. O tempo que ele levou pra pensar no Cantina, eu duvido, eu já sei a resposta, mas eu aposto 50 prata aqui, que a ideia inicial, a gente tem que usar as influências pra alguma coisa. Eu duvido que o Warner pensou que o Space Cantina ia ser uma cantina espacial. Do jeito que o Warner ia ser uma cantina no interior da Toscana, cercada por ovelhas, e tudo cubo, sabe? Duvido que ia ser uma ilustração do cacete que é o Space Cantina. Tranquilo? Então, Warner, fala pra gente aqui. Qual o tempo médio que você levou desde quando rolou o start do Space Cantina? Sacou? Até, tipo assim, lá no Cacá a gente tem aquela parada, né? Pronto, temos um jogo. Tá pronto, chega de lamber essa parada, joga pra frente e vamos ver. O tempo que levou isso e como surgiu essa ideia toda do Space Cantina? Bom, boa noite, pessoal. Levou um ano e meio o desenvolvimento do Space Cantina. Levou um ano e meio o desenvolvimento do Space Cantina. Dentre o primeiro dia que eu tive, lá em dezembro de 2014. E assim, até o lançamento dele em julho de 2016. Surgiu, primeiro não era Space Cantina, lógico, né? O Fabrício sabe disso. Cantina, não era uma cantina espacial, era um restaurante comum, assim, não, uma coisa bem... não era Toscana, né? Mas, assim, era Chef o nome do jogo, né? O nome provisório que eu dei pro jogo. Quando eu apresentei primeiro para a Mansão, que é um grupo de desenvolvimento que eu participo, que tem muita gente aí, Rômulo, Rodrigo, Humberto, nós amigos, desenvolvedores de jogo também, nos unimos para uns ajudarmos os outros. E num belo dia lá, eu mostrei lá, o Fel também faz parte da Mansão, e falei, pô,
eu fã de Masterchef, Hell's Kitchen, todos esses realities de culinária, pô, não tem um jogo que você gerencie um restaurante, pelo menos que eu conheço, assim, um jogo mais pro médio, assim, não, que não seja feeder e coisas do tipo. Aí decidi criar, vou chamar de chefe. E aí mostrei pro pessoal, pro Romulo, pro Humberto, pro Rodrigo. E o pessoal se amarrou, o Fel também, né, tava lá. Aí o Fel, pô, vamos fazer esse jogo junto. E aí a gente já começou ali a ter as ideias para surgir uma temática que fosse uma temática mais amigável e que não seja lá do interior da Toscana e não sei o que mais. E aí surgiu, o Romulo e o Humberto deram a bela ideia, a ótima ideia de ser uma cantina espacial. E do nome ser Space Cantina, então dali surgiu. E aí a gente ainda teve a felicidade do Cantina ser um nome que serve tanto para o inglês quanto para o português, né? Então, também é um nome vendável, então por isso que... Calma. Estrei numa carta de Star Wars Carrigueiro, chama Space Cantina. Space Cantina, né? E também tem o do Douglas Adams, né? Restaurante do Filho do Universo. E aí pronto, aí o jogo já foi direcionado para isso. Então aí a gente já pensou, pô, vamos agradar as figuras espaciais. Aí já começamos a botar aliens, ciborgues, robôs, os recursos. Aí começou a essa roupagem espacial que, assim, gerou todo o sucesso inicial do jogo. E aos poucos a gente foi estruturando as mecânicas e tudo mais e sempre colocando essa temática junto. Então acho que é por isso que o jogo também pega muito da temática, porque ele nasceu assim, ele nasceu sendo um jogo de administrar restaurante e com essa temática espacial desde as primeiras jogas, assim, passou só uns dois jogos sendo chefe e logo depois a gente já inseriu essa temática espacial. Como que um designer, um cara novo que está entrando no mercado, como é que ele chega para você? Ele, a Pensamento Coletivo, tem essa ideia de receber novos jogos, de poder criar novos jogos? Você acha que as editoras nacionais pode fazer esse esquema de abraçar a produção nacional? Ou vai ser um eterno caminho? Tipo, a gente tem a Conclave. A Conclave, ela gerou tenho agora a parceria com a Histeria, fiz o Pokémon Manager do Leandro. Mas a grande quantidade dela de licença de jogo gringo. Pegou o jogo gringo, fui pra cá com uma Galápagos também, com uma Devir também. Como que o designer nacional pode chegar para uma editora e mostrar o produto dela, o produto dele, para ser analisado, para ser um produto que possa ser vendido ou não comercializado no mercado? Então, para isso, o cara ele tem dois caminhos. Primeiro, se você conhece a pessoa da editora e tal, fica mais fácil você se apresentar e mostrar o jogo. Uma coisa que muita gente faz é, por exemplo, você pega o seu protótipo, leva no evento para botar o cara da editora para sentar para jogar. Não faça isso. Por quê? O cara da editora, se ele vai para o evento, ele vai por dois motivos. Primeiro, que ele está lá para trabalhar e apresentar os jogos da editora. Tá? Se ele não foi por isso, ele não está trabalhando. Então ele não quer trabalhar. Ele foi lá para jogar e se divertir como qualquer outro. Além disso, em eventos geralmente é tudo muito corrido. Então o cara não vai ter tempo de sentar, olhar o jogo e depois discutir com você. O ideal, se você mora na mesma cidade ou se você tem como marcar com a pessoa, você chega, entra em contato com ela, Facebook, e-mail, falar, pô, bora marcar um dia pra jogar? Bora marcar um dia pra jogar. A gente marca um dia, senta e joga, vê o que acha, o que pode mudar, o que pode melhorar e tal. A outra é, se você não mora na mesma cidade ou não mora longe, enfim, você é por e-mail, não tem muito como fugir disso. Você entra em contato, vai mandar. Não manda a regra toda do jogo, tá? De jeito nenhum, porque o cara vai chegar, principalmente, por que acontece? Por mais simples que o currículo, né, cara? Não adianta mandar currículo de 50 páginas. Manda o currículo com isso. O que acontece? Mesmo que o jogo seja o mais simples possível, tá? Pra quem não tá acostumado a escrever manual,
um jogo simples vai ter 8, 10 páginas de manual. O cara vai pegar lá, o seu jogo tem, sei lá, 10 peças e 10 páginas de manual, o cara já sabe que daquele manual ali, 90% ele vai ter que cortar. Então o cara não vai perder tempo lendo 10 páginas de manual para saber um jogo que às vezes nem interessa, não é o foco dele. Então vamos dar um resumo do que algumas coisas principais. Sobre o que o jogo trata, tema é algo que vende, e um resumo da mecânica e do que ele tem, o que ele traz de diferente de novo para o mercado. Tem muita gente que acha que o protótipo já tem que ser muito próximo do final. E o cara já quer chegar com a parada. Irmão, hoje eu vi o Zirig do Leandro e ele aumentou o visual um pouquinho com relação ao que a gente jogou no ano passado. Você não precisa chegar com a parada perfeita, porque você está vendendo uma ideia. Se a ideia começar a ganhar corpo, aí você vai fazer o quê? Game Maker. Para poder gerar um conteúdo melhor, para poder levar para os eventos. Então como que você prefere receber isso? Já chegar com uma parada mega, imagina só, tu chega com uma parada toda redondinha e fica meio que acanhado de ter que mudar alguma coisa ou falar que certa coisa não funciona ou não. Ou chegar com uma coisa mais crua para poder dar aquela acertada e depois partir com um protótipo mais arrumadinho. Pois é, para mim, eu prefiro que o jogo esteja mecanicamente pronto, tá? Do que visualmente. Por exemplo, eu joguei hoje o Zirig do Leandro. Tem algumas coisas que provavelmente ele vai mexer ainda, mas o jogo já está muito bem encaminhado, está bem adiantado. E a arte está ali no básico, ícones simples, as cores que precisa e acabou. É disso que precisa. O jogo não precisa ser ter miniaturas finamente esculpidas e escambar para você apresentar. Ele tem que. A apresentação dele gráfica tem que condizer com o que o jogo precisa. Ter as cores certas, etc. e tal. Isso daí não tem como fugir. E ser limpo. Primeira condição é que o cara, quando ele está jogando o protótipo, ele tem que visualizar e entender bem o jogo. Tá? Isso é uma coisa que é muito importante. Não é uma questão de custo, né? E o tempo que leva para poder gerar o conteúdo que a pessoa te passar. Né? Se o cara entregar na segunda-feira os arquivos, tudo bonitinho, como é que a gente mensura isso? Por exemplo, eu como arquiteto, eu faço o orçamento em cima de metragem quadrada. Ah, são tantos metros quadrados, tem um projeto assim. Para ele poder ter uma ideia de quanto custa o jogo dele. Um jogo que eu gosto muito, que é o Lords of Squadron. O cara conseguiu, só com cartas, fazer a pontuação do jogo, marcação de turno e as áreas que você tem que pegar ali. Então, um card ele consegue resolver tudo, ele consegue otimizar o custo dele. Né? Então essa galera que está criando o jogo, né? Que pensa ali, vai rabiscar um protótipo e tal. Como é que ele tem que pensar para poder mensurar o valor que vai ter o jogo dele? Um jogo de dado é mais barato, um jogo de carta é mais barato, mexe com os dois, o tokenzinho vai puxar mais, MDF. E esse tempo, né, que ele leva para poder gerar isso tudo. Primeiramente, obrigado aí pela oportunidade de estar aqui com vocês também. Nós somos uma empresa nova, e assim como vocês, nós também estamos desenvolvendo o nosso negócio. Nós vimos nesse negócio uma maneira de fomentar o mercado, a gente acredita nesse mercado, a gente acredita no sonho das pessoas e a gente sonha junto. Em relação à sua pergunta, é muito importante algumas coisas para quem está desenvolvendo o jogo. Primeiro, você deve já saber o que você quer. Você tem que ter um pouco de preocupação nos formatos, nos tamanhos, nas medidas, porque tudo isso lá na frente vai gerar um custo de produção para você. E muitas vezes a editora, no momento em que ela for produzir o jogo, ela vai cortar uma série de detalhes que você sonhou, criou milhões de miniaturas, e aquilo ali não vai ter viabilidade econômica de produção. Então é importante se pensar sobre isso. Quando você quiser mandar um orçamento, a gente solicite um principal orçamento para a gente, você deve ter em mente o tamanho e a quantidade de
cada item que você quer. Eu quero tantas cartas, o tamanho de pau. Se você não souber o nome técnico, o euro, o tamanho do Magic, você manda medida. É, para cada peça, você tem que dar um arquivo para a gente e ver qual, se você quiser que tenha algum tipo de corte. Ou uma imagem, JPEG, ou PDF, se você quiser que seja uma peça impressa. A gente faz gravação, a gente faz corte de acrílico. Agora, é como eles falaram, procura fazer um investimento que você vai ter um investimento longo durante esse processo. Comece com coisas simples que você possa fazer em casa, não desperdice seu dinheiro. É muito importante ter em mente que a primeira coisa que você precisa é ter um jogo funcional, uma mecânica que colhe na cabeça das pessoas. Agora, em algum momento, você precisa ter um visual, vai ajudar você, vai ajudar quem joga o jogo, porque você também não vai mostrar o seu jogo para quem entende. Você vai mostrar o seu jogo para outras pessoas que não entendem. E o apelo visual nesse momento ajuda a compor aquela mensagem que você está querendo passar. Então, você, em média, um jogo complexo, a gente demora em torno de uma semana para produzir. Nesse evento aqui, nós temos um jogo. Na verdade, temos dois jogos, um deles fizeram só Meeples em MDF, que foi o Fabrix, e o outro foi o Geopolitics, do João. Esse jogo a gente demorou em média um pouco mais de uma semana. Foi um jogo bastante complexo e ele teve também uma parte que ele pintou, a gente fez em conjunto, mas é um jogo bem complexo. Então, em média, a gente precisa de uma semana. Medidas. E uma coisa que a gente está se propondo é, no começo, é dar um pequeno empurrão no formato dos arquivos. Então, o que vocês precisarem, vocês podem entrar em contato com a gente, através do, por enquanto a gente está atendendo no Facebook, falar com o Luciano, que é a nossa pessoa de residente, e ele vai ajudar vocês a prepararem os arquivos. Então, rapaziada, é isso aí. Se inscreve no canal, dá joinha. A gente não quer a balinha nessa porra. Beleza? Bem, vamos pro resultado? Bom, e o terceiro lugar vai para... Zirigdum! Aí galera, eu sou o Leandro Pires. Eu trouxe hoje o jogo Zirigdum aqui no evento do protótipo aqui da Game of Boards. O jogo ficou em terceiro lugar, foi muito legal. A receptividade do público, o evento foi muito, muito bom. E, pô, quero que tenha cada vez mais esse evento, foi legal. A cobertura também do canal Aftermath foi muito boa. Valeu, Fabrício. Segundo lugar vai para... Pô, parece que é o nome de um estádio. Maracanã! Gente, muito legal o evento aqui na Game of Boards. Foi espetacular entrar em contato com a galera que pode vir a ser os consumidores desses jogos mesmo, né? Receber o feedback de verdade deles, entender o que eles gostaram e o que eles não gostaram, para poder evoluir pro jogo, com o jogo, né? Porque a gente erra agora e para chegar num resultado que vai estar 100%. Valeu, Rodrigo. Valeu, Cultura. Valeu. Obrigado. O primeiro lugar vai para... Olha... Triax! Aê! Foi uma grata surpresa ter tirado o primeiro lugar no meio de tantos talentos, assim, 10 jogos fantásticos, estou querendo jogar todos eles, mas o Triax tirou o primeiro lugar porque a galera está construindo esse jogo, então a cada feedback o jogo tem melhorado bastante. Vai ser ainda melhor agora com o apoio dessa galera fantástica aqui, da Game Maker, pessoal da Game of Boards. Valeu, Fabrício.